Tudo bem? Eu sou a Duda. Hoje a gente vai fazer um desafio muito difícil. Ai, meu Deus. E hoje eu estou aqui com a classe Bandido de Fogo, minha mãe com a classe Pescador e meu pai com a classe Médico. Gente, meu pai... Fica parado, papi. Tô parado. Não, mãe. Tá Sem meu pular, bichinho. sem pular. Gente, meu pai ficou careca. E hoje nós vamos fazer o desafio que não pode acender essa fogueira. Então, tá vendo essa madeira, ó? Vai ajudar no moedor. Gente, minha mãe vai pescar pra conseguir sucata. Gente, eu vou ensinar minha mãe a pescar. Papi, coloca a madeira no moedor. E comida? Como é que a gente vai Comida, fica tranquilo. Olha aqui, ó. Ai. Um peixe. Não, que peixe? O que? Peixe tem que comer cru. Olha aqui, gente. Presente pra vocês, ó. Comida. Aqui, ó, comida. Ah, é verdade. Peixe cru. Por causa da minha classe, gente, eu consigo agora matar os coelhinhos. E aí vem cozida já. Ah, já vem cozida? Já vem por causa do meu arco infernal. Mas eu queria sushi. Mas, não, aí sushi vai... Aí já é um outro conto. Aí Mas tem que você pegar... que vai pegar pra gente? É, eu sou responsável pela comida e matar os lobos. Na primeira noite não precisa subir nas árvores. Na segunda noite vai ter que subir nas árvores. Sobe na tarde pra quê? Pro servão de pegar. Aí, Pavi, se você quiser, eu posso subir pra você. Gente, porque meu pai faz muito tempo que ele não joga ainda. Não faz muito tempo, né? Ele joga, mas só que é porque ele ainda não pegou o jeito que eu e a minha mãe, a gente sabe. Ai, gente do Se você céu. cortar a árvore, subir na árvore, não sei não. Gente, desculpa. Mas você vai pegar as crianças, né? Como que eu vou pegar as crianças sendo que não dá pra evoluir o fogo? Ai, Deus. A gente só vai construir cama. E como é que eu sei onde é a base se não tem a fogueira? Vai, porque só vai ter esse espaço aqui pequenininho. Eu não tô conseguindo ver. Ah, não vai abrir o mapa? Não. Ah. Gente, porque esse desafio eu nunca tinha feito com... Gente, acabou os coelhos. Não acabou, não. Acabou sim. Você viu? Dropou pouquinho a comida, né? Então, por isso, agora eu entendi porque você falou de pegar coisa no lago. Ah, tem comida aqui, entendi. Fica tranquilo, gente, que hoje não acontece nada. Gente, as mudas, me deem, por favor. Mas você sabe pescar? Você clica no lugar onde você quer. Assim. Gente, eu vou ensinar minha mãe. Assim, ó. Não, você não sabe pescar. Ó, deixa eu ver. Tá vendo isso daqui, ó? Você vai ver. Aí, ó. Gente, tô ensinando. Aí vem isso daí. Aí você clica no verde. Aí você errou. Errou. Acertou. Entendeu? Deu um peixinho. Gente, nós não vamos nem poder acender a fogueira. É tão triste. A única coisa que eu sei fazer na vida é acender a fogueira. Quem tá pegando as... Eu fiquei cortando. Quem que pegou minhas coisas? Eu. Bom trabalho pra eu derrubar uma árvore quando eu consigo. É porque vai pro mesmo lugar. Tá tendo umas árvores que elas são duplas aqui. Construir já a nossa cama velha. Posso saber por que, velho? Não pode, porque nem eu sei. Gente, não dá pra ver onde tem. Mas como que eu faço com sucata? Você vai pescando aí, alguma hora aí vai vir uma sucata, pelo menos. Tem que torcer, gente. Gente, já vai deixando seu like, se inscreve no canal, que aqui vai ter muita coisa de 99 noites e outros jogos. Comentem aí se vocês gostam de Marretão e Murder Mystery 2. Pesquei. Pescou? O quê? A chapa metálica. Eu não Mentira. sei chegar como tá a Pô, noite. mama. Ah, me dá aqui, amor. Como tá a noite, eu não sei chegar. Eu lá. vou deixar aqui. Ah, eu coloquei fogo sem querer. Gente, meu pai sem querer colocou fogo. Mas como é que eu coloquei fogo? Eu só pulei. Ah, eu tava com uma gente. fogueira, com uma... Colocou o fogo aonde, amor? Na fogueira. Eu tava com uma lenha na mão, aí eu passei Agora em é só frente. esperar apagar, amor. Gente, evoluímos nosso banco de crafting. Ah, você tem... Ó, Gente, quem o comeu todas as comerciante. comidas? Tem um comerciante, você tem algum pé de coelho aí? Não, pô, mas só que você não vai pegar peixe com ele. Por quê? Eu vou tentar achar um pra você pegar um bom machado pra cortar as árvores. Um saco bom. Não, saco bom você não vai pegar pra quê? Por quê? Você não vai pegar nada de recurso? Eu vou pegar madeira. Vocês estão querendo que eu coloque madeira no craft aqui? Sim, só que todo mundo vai fazer isso. Menos minha mãe, porque ela tá pescando. Peraí. Oi? Eu vou ficar até amanhã aqui. Tudo. Vai. Gente, meu pai sem Obrigado, querer daqui a pouco eu tô aí. tá falando no telefone. Sim, eu vou. Eu te falei que eu ia. E Tá bom. já volta. Ah, ô mãe, a Ci tá de carro aí?
Gente, então, tô aqui pegando comidinha Tá, pra mas eu gente, vou parar, tentando acho que cabe 3. arrumar um pezinho de coelho pra mim. Coelho, você é minha última esperança. Tá bom. 1, Beijo. Tchau. 2, 3. Coelho. Ai, gente, errar o tirei também já não ajuda, né? Não foi minha última esperança. Você conseguiu pegar ele pra mim? Papi, é porque é mais importante pra mim pegar a lanterna. A lanterna? Ah, a lanterna é por causa do servo, né? Gente, não tá dropando. Tem um servo ou tem mais de um servo, Du? Tem só um servo. Então se ele estiver atrás de você, eu vou ficar tranquilo. Sim. Então vamos correr um pra cada canto. Não. Não é uma boa estratégia? Gente, já comecei a subir nas árvores. Se ele correr atrás de mim, eu não sei se... Ah, Du, peguei mais um. O quê? Sucata. O quê? É um rádio. Rádio. eu já peguei 3 lenhas. Gente, olha como... Tô muito bem. Gente, já vão subindo nas árvores. O quê? Por causa que o servo vem, aí você pode morrer. Não, papai, não é assim que sobe, não. eu subi só num degrauzinho aqui. Ainda bem que o Eu meu... vou subir? Ainda bem que o meu não aparece no Quer que eu vídeo. suba pra você, amor? Eu quero. Ainda bem que o meu não aparece no vídeo. Senão seria um problema. Ah, já sei. Eu sei subir na árvore. Tá tirando. Tá tirando, mano. Ah, quem não sabe que eu sei subir na árvore. B, sabe o que eu achei no chão? Limpando o chão aqui hoje. Ah, é que uma hora caiu. Pouquinho. Gente, tá eu e minha mãe aqui na árvore e... Posso subir com você? Você ia subir. Ainda bem que o pessoal não vê eu, né? Gente, eu tô subindo aqui pra eles, que eles ainda não... Ai, Du, eu caí. Que burro. Fica linda que o servo vai atrás de você. Ó, papi, gente, não se... Ó, você aprendeu? Ó, não se mexe, tá, papi? Gente, fica aí paradinho, tá? É, eu quero ver o seu. Night is approaching. Gente, não se mexe, tá? Só eu Eu tô dentro de uma moita, é isso? É, você tá dentro de uma moita pro servo não te... Que é você, né? Aqui, B, ó. Tô vendo tudo. Eu também tô. Eu sou uma moita. Gente, eu caí! Meu pezinho tá pra fora. Será que ele vai ver meu pé? E você vai tudo? Tô com uma meia branca. Eu vou morrer. Servo! Servo, não! Cadê a lanterna? Tá a lanterna. Eu não tenho lanterna. Eu não vou sair dessa árvore aqui, não. Não Agora vai. ninguém, viu? Dá um jeito. Mas ele tá aqui perto, eu tô vendo ele. Tá correndo atrás de você? Tá. Tá. Se quiserem, pode descer. Como ele tá atrás de mim. Eu vou descer, que eu sou corajoso. Eu vou descer quando tiver de dia, que eu sou corajoso. É o jeito, né? É um servo ou um pouco? Você tá correndo, eu tô vendo ele correndo pro lado do outro, olho vermelho. Ele corre e pula igual você. Meu Deus! Eu podia usar aquele manto vermelho sem querer. E alguém morreu. Ou o servo cansou, ou alguém morreu. Não pode fugir do servo. Ele tá chegando um lobo agora, viu? Eu vou ter Gente, eu vou morrer. Dia, cadê você? Quer que eu deixe pra você Ele correr atrás de mim? Gente, Ainda foi, faltava um segundo, Maria Eduarda. Eu vou lá te salvar. Nada como um pai. Nada como ter um pai perto, né? ele me salva ainda. Nada como ter um pai perto. Obrigada, papi. Ai, ai. você Gente, não é me um desculpa. pai, viu? Me desculpa por acontecer isso daqui comigo. Mas, né? Não é não, né? É uma comida. Peguei um negócio aqui, ó. Por isso que foi que eu chamei. Peguei um luzinha de Natal. O que eu faço com isso? Nada, não dá. Tem, ó. Não dá pra colocar no craft lá? Não? Não. Não? Lógico que dá, eu coloquei lá. Só que não Sabe o que morreu. virou? Nada. Gente, espera aqui. Eu e o papo saem na mesma árvore, gente. Mas o seu trabalho não é árvore, não. É pescar.
Eu cansei de pescar. Mas, mãe, então me dá sua vara de pesca. Cansou de pescar. Ô, eu gente, derrubo tem um ela. monte de árvore aqui, vocês não vão nela? É, ela Não, vai onde eu tô. Eu derrubo a árvore, ela pega. Quer me dar sua vara, mamãe? Que aí eu pesco? Uhum. Então daí. Vai logo que eu tô começando a ficar Larga. com fome, hein? Mas o querido E tem... o lenhador com fome não consegue trabalhar. Espero que não aconteça isso que aconteceu comigo, né? Com outra pessoa. Esse desafio não é muito bom. Batata em forma de Porque a umbigo. melhor coisa que eu faço é colocar lenha na fogueira. Batata em forma de umbigo. Quantos dias a gente tem que sobreviver aqui? 10? 10. Esse barulho. Eu pescando. Nossa, o que você fez aqui, mamãe, que tem tanta lenha aqui? Eram 2 árvores? Não mais. Nossa, porque eu plantei aqui. Foi eu que plantei, meu filho. Me respeita. Gente, era quanto? Refeita? Me respeita. Gente, era minha vida, que linda. Linda horrível, né, no caso. E um droga, um peixe. Quem tá deixando eu plantar? Por causa que tá Tá perto. perto. Não, mas eu não tava tão perto, já plantei muito mais perto. Então, ele não tá deixando, ó. Ele não tá deixando. Eu, hein? Tem a ver com coisa a ver com a fogueira. Não tem fogueira pra ele não deixar. Então, por isso. Já aconteceu até de plantar nessa parte. Gente, gramado. mama, já começa a subir. Não, não mata com isso, não, mama. Para. Gente, não pode matar com o machado dos coelhos aqui. Por quê? Porque senão desperdiça comida. Ah, porque não vai abrir o mapa. Porque não tem Gente, como aquecer. mama, já vai subindo nas árvores. Socorro. Como você já pega o negócio direto, lá o coelho, não tem Gente, pé de vai coelho? subindo nas árvores. Pra quê? Eu não tenho medo não. O papai, você quer morrer igual eu? Daqui o Qual papai. árvore que a gente subiu, pelo amor de Deus? Mama, qualquer uma pode ser. Você subiu bem, né? Meu Deus. Tô desesperada. Ai, meu Deus, tá chegando a noite. Duda, pelo amor de Deus. Duda, pelo amor de Deus. Duda. Só tem uma bandagem, só viu essas bananas. Mais um que morrer já era. Oh, meu Deus. Papai, você se Ah, o coelho subiu, o cervo subiu na árvore e derrubou a mama. Ih, vai dar ruim. Vai dar ruim. Corre, mama. Deu certo, ele disse. Ele tá atrás de você. Não, besta. Você foi pra cima dele. Vai, tá, ixi, tem pouca vida. correu. Ah, o cervo tá correndo atrás da mama e a Duda tá correndo atrás do cervo. Ai, meu Deus. Ó, se as duas morrerem, só tem uma bandagem. Quem eu vou escolher? Claro que eu, né? Tem que escolher pessoa. O mamãe tava indo lá te salvar e o tempo. Não, isso aqui tá parecendo um desenho. A Duda correndo atrás do cervo, o cervo correndo atrás da mama. E eu aqui olhando, tem um lobo embaixo de mim, embaixo da árvore. O lobo tá subindo na árvore. É isso. O lobo tá subindo na árvore, tem um cervo aqui. Tem um cervo Gente, a gente tá aqui em apuros, meu Deus. Não, tem 2 lobos aqui embaixo da árvore. Meu Deus, isso aqui. O lobo subiu! O lobo conseguiu me pegar aqui em cima, ô Duda. Ele conseguiu mesmo acertar minha vida aqui em cima. Filha da mãe. Eu tenho que pular, filha da mãe tá me pegando aqui em cima, Duda. Sai, lobo. Sai, eu tenho que ficar pulando. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, corri! Morreu. Você perdeu. Vamos jogar de novo, gente? Eu nunca... Clica aí e jogar na Vai frente. ficar tarde pra vocês irem, vai lá. 8 dias. Amanhã Duda, tem que dar o gente- jeito da gente filmar também. Daí você junta os 3 vídeos. Gente, foi isso mesmo. É, não deu. Não, eu. Gente, então- nunca vi, o lobo tava mordendo minha bunda, eu tava em cima da árvore, ele pulava e mordia Gente, minha bunda. então tchau. A gente vai fazer outro vídeo desse.